E aí, pessoal, beleza? Aqui é o TT. Galera, colocamos um fogão a lenha decente aqui no pavilhão. Vocês viram aí no início da imagem, aquele fogão eu fiz, eu acho que já faz mais ou menos um ano atrás. E naquela época, pessoal, quando eu comecei na marcenaria, eu não tinha praticamente nada. Primeiro que eu não tinha dinheiro, tá? Eu tinha poucas ferramentas, poucas madeiras. Mas sempre tive um desejo dentro do coração de criar esse canal, fazer com que o canal crescesse, que ele fosse grande. E hoje nós estamos aqui, já temos muitas coisas, crescemos bastante. Mas a intenção desse vídeo não é mostrar o que eu tenho, mas deixar um incentivo para vocês. E pessoal, eu posso dizer com clareza, com grande certeza, que o teu momento atual não define, não te define. Então o que que isso significa? Por exemplo, se na minha época eu pensasse, como eu não tinha dinheiro, eu pensasse, ó, eu sou pobre, eu não tenho condições, eu não tenho como criar, eu nunca teria chegado aqui. Mas uma coisa que eu entendi foi que o teu diploma, aquilo que tu faz, o teu trabalho não define quem tu é. A tua situação financeira não te define. Aquilo é só um momento, uma fase da tua vida que tu tá vivendo. Se hoje eu não tenho dinheiro, não é isso, não, eu não. A pobreza não me define, só mostra que hoje eu não tenho a moeda de troca. Mas, pessoal, vocês podem ter certeza que se vocês tiverem no coração uma vontade de crescer, uma vontade de construir um negócio, se vocês começar com aquilo que vocês tiverem, vocês vão conseguir fazer, vocês vão conseguir chegar lá. Eu estou gravando esse vídeo e usando como exemplo esse fogão a lenha, porque na época, quando eu construí aquele fogão de tijolos, eu não tinha dinheiro nem para comprar os canos, pessoal, nem para comprar os canos para colocar na rua. Então o que que eu fiz? Ou eu vou passar o inverno inteiro com frio aqui dentro, que é um pavilhão bem gelado, ou eu vou dar um jeito e vou fazer o troço funcionar mesmo sem saber, mesmo sem ser um pedreiro, sem ter o conhecimento sobre construção, eu vou fazer do meu jeito e vou fazer dar certo. Então o que que eu fiz? Eu fui num arroio. Peguei a areia de um arroio com uma pá, um saco, trouxe aqui para casa, comprei só um saco de cimento e comecei a montar do meu jeito. Tive que fazer várias adaptações para que funcionasse, né? Porque entrava muita fumaça para dentro primeiro. Porém, pessoal, todas as vezes que eu fazia algo que me tirava da zona de conforto, eu precisava criar algo assim, ó, eu não tenho como fazer, mas eu vou fazer, porque isso vai me dar mais energia, mais força. Eu ia lá, fazia e isso renovava minha alma e eu continuava trabalhando e continuava fazer cada vez mais coisas. Então, por exemplo, se naquela época eu não tivesse feito, eu teria passado frio. Mas eu fiz um vídeo, fiz o meu fogão, tive mais conforto, consegui trabalhar aqui dentro, montei o meu estúdio. Todo esse estúdio, pessoal, eu montei tudo sozinho, tem vídeos aqui no canal. A parte do reboco, eu fui na valeta, na estrada da valeta, peguei a areia, peneirei a areia com aquelas peneiras de feijão e deixei pronto, deixei montado. Então a tua situação não define o que tu vai ser ou o que tu é. Tu sempre pode prosperar. Outra coisa, pessoal, que eu entendi e para mim ficou muito claro. Eu, Estevão, não sou um pingo a mais do que a pessoa que está morando na rua ou que não tem nenhuma condição. Hoje o que eu tenho é um número de pessoas, um número de inscritos no YouTube, tenho algumas ferramentas, mas isso não me faz ser nada mais do que a pessoa que não tem isso. Vocês querem ver uma perspectiva bem louca? Olha só. Pense para vocês quem é mais importante, um médico ou um marceneiro? Com certeza todo mundo pensou no médico. Agora, se tu tiver na tua casa e a tua mesa quebrar, quem vai ser a pessoa mais importante naquele momento? Não vai ser um marceneiro? Ou, por exemplo, se tu estiver viajando e o teu carro fura o pneu do carro, quem é mais importante naquele momento? Um borracheiro ou um médico? Entendeu? Então isso é tudo uma perspectiva. É tudo uma perspectiva daquilo que tu faz. Só que nada do que tu faz define quem tu é. Nós, como seres humanos, somos todos iguais. Então, pessoal, o que eu deixo de mensagem para vocês é: para vocês prosperar, primeiro tenham um objetivo definido. Ó, eu vou fazer tal coisa e foquem só naquilo. Por exemplo, se vocês forem começar na marcenaria, foquem só na marcenaria, deixem as outras coisas de lado. Façam todos os dias. O resultado, ele vai vir a longo prazo. Vocês vão fazendo, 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 vocês vão aprendendo coisas novas, novas oportunidades vão vindo e vocês vão conseguir chegar lá.
Antes disso, coloquem Deus à frente da empresa de vocês. Declarem isso para Deus, coloque Ele à frente da empresa de vocês antes de começarem. Vocês podem ter certeza que no decorrer do caminho vocês vão achar e as coisas vão dar certo. Vocês vão achar o caminho certo para chegar aonde vocês querem chegar. Então tenham um objetivo definido, busquem todos os dias aquilo aperfeiçoar. Por exemplo, eu quando comecei na marcenaria eu tinha poucas coisas, mas eu sempre fui trabalhando para aprender um pouco aqui, um pouco ali, e eu fui aperfeiçoando ao longo do tempo. E consegui chegar hoje no YouTube já com um número bom de inscritos, ganhando uma renda, tendo a minha loja online. Então as coisas foram acontecendo assim. E principalmente, pessoal, confie em vocês, confie que Deus já fez vocês prósperos, Deus já venceu por vocês. Então vocês já nasceram prósperos, falta só vocês pegarem aquela chave e descobrirem o que vocês gostam de fazer, descobrirem qual é o objetivo que vocês têm para a vida de vocês, que vocês vão vencer naquilo que vocês buscarem fazer para a vida de vocês. Às vezes a gente está fazendo várias coisas, só que quando a gente focar em uma só, em um objetivo determinado, a gente consegue chegar lá. Tá, pessoal? Quero agradecer a todos vocês que sempre comentam, que deixam likes. Eu sempre tento ajudar o máximo possível. Eu contei um pouco da minha história, de como eu consegui crescer aqui na marcenaria, e eu posso deixar de dica para vocês, pessoal. Confiem em vocês, busquem um objetivo para a vida de vocês, vocês vão conseguir. Tenham muita determinação, acordem cedo, estudem, leiam bons livros, leiam a Bíblia, tem muitos ensinamentos na Bíblia. Tá, pessoal? Desejo todas as bênçãos para vocês, que vocês prosperem muito. No que eu puder estar ajudando, eu estou ajudando. Tá? Se vocês quiserem comprar algum móvel que tem na nossa oficina aqui, que a gente fez, algum dos produtos que a gente fez, o nosso site é esse aqui, tá? Comprem lá, isso vai ser uma grande ajuda para mim também. Eu espero que vocês fiquem todos com Jesus, pessoal. E até o próximo vídeo, galera!